pessoal do Isso. Flamengo está no HS Lucas Araguaína. Ah, não. Excelente. Joelma, Quênia Beleza. Joelma. e Quênia. Tá, depois eu vou precisar certinho dos nomes ali, só para gerar o registro de treinamento, tá, Edmar? Depois eu falo contigo no Tá detalhe. ótimo. Então, fechado. Eu vou começar aqui projetando a tela e aí vocês me cortem por áudio, se vocês tiverem dúvida, tá bem? Que acaba que Ok. eu não vou conseguir ficar vendo muito bem a tela e aí complica para mim. Então, vocês me cortam por áudio. Pode deixar. Aí o Rafael já disse que tá começando ali a gravação, então com isso eu vou. Ah, ele mandou ali um contato, né? Ah, beleza. Então é o seguinte, pessoal, eu vou começar a projetar a tela. E a gravação acho que já começou. Então, perfeito. Então, valeu, Rafael. Então, ok, vou deixar aqui a câmera fechada, eu acho que não vou conseguir me ver também ali, mas vamos começar, tá, pessoal? Hoje a gente vai falar aqui um pouco sobre contas a pagar e tem alguns temas que estão ali relacionados, né? Tem algumas apresentaçõezinhas aqui. Então, hoje a gente vai ver um pouco aqui desse adiantamento pago e também do Bordereau a pagar. Eu acredito que com isso a gente começa a abarcar um pouco desses conceitos aqui do processo do contas a pagar. E aí, Edmar, eu me lembro que você que é o responsável do financeiro aí, ou eu estou equivocado? Está correto. É isso daí, né? Então, você vai estar em cima aqui desses processos, você vai executar também essas ações. Tem mais alguém aqui da sua equipe? Acho que o outro pessoal que está aí também, né? Eles são só do contas a pagar, só do receber, ou eles acabam não tendo exatamente essa linha dividindo, acabam fazendo de tudo. Então, todos nós sabemos tudo, mas tem uma separação, sim. A Joelma é mais contas a pagar, né? E a Quênia é mais contas a receber. Mas acaba assim que no final das contas todo mundo faz um pouco das duas coisas. Ótimo. Mas a Joelma é mais focada no contas a pagar e a Quênia é mais focada no contas a receber. Mas as duas recebem e as duas pagam. Não, ótimo. Não, perfeito, então. Então é o seguinte, pessoal. Eu só preparei uma informaçãozinha aqui em formato de apresentação, só para que a gente tivesse aqui uma ideia, das funções que a gente vai ver, né, do processo. Mas antes disso, eu só queria ilustrar basicamente como a gente vai utilizar, tá? Então, olha, nós estamos utilizando o perfil HSL de Hospital São Lucas, contas a pagar operacional, tá? A diferença de um operacional para a supervisão são alguns privilégios de estorno, de desfazer algumas liberações, tá? Mas não vai interferir aqui exatamente no processo, exatamente que a gente vai ver. Tá, então, quando vocês forem realizar o processo de vocês, é necessário que vocês se atentem a esse perfil, tá? O uso, a navegação aqui do sistema, ele está sempre por meio desse item aqui, ó, de informação. Nos primeiros passos, eles mostram aqui para o usuário a tela, né? Ele entender como que, por que que as telas são desse jeito, por que que a gente acaba se perdendo no começo. Então é interessante ver ali esses primeiros passos que ele explica o que é perfil, o que é uma função, ou seja, a navegação aqui, utilitário, função, chamada externa. Então, beleza. Aqui é um perfil, então basicamente é um ambiente de trabalho, né, do pessoal que vai trabalhar com contas a pagar. Temos algumas funções, o adiantamento pago, assim, pelo nome a gente já vai criando uma ideia, né? Então tem o Bordereau a pagar. Aqui já é uma função de consulta de pessoa jurídica, então está muito claro o que é consulta de títulos a pagar, a função de nota fiscal, relatório de títulos a pagar, o próprio título a pagar, digitação de cheque e controle bancário. Entretanto, hoje a gente vai ver aqui principalmente essas funções aqui, ó, que eu vou sinalizar agora.
Ok. Então. Tiago, o que Sim. deveria ser essa consulta de pessoa física, pessoa jurídica? É só para consultar o cadastro mesmo. Ah, tá certo. Ela não. É porque a gente tem a função pessoa jurídica e tem a função consulta de pessoa jurídica. O Tazi, eu acho que lá atrás, quando o pessoal idealizou as funções, sabe, Edmar? Eles. Não, vamos separar, vamos fazer assim. E depois não levou isso como regra para o sistema como um todo. E acabou não Ok. ficando assim para os outros. Aí fica a mesma função, mas essa aqui está separada. Então é o seguinte, pessoal: um, dois, três, quatro, cinco funções. A gente vai dar uma olhada aqui nesse treinamento, né? Então, cinco funções correspondentes ao processo de contas a pagar. Tá. Então, assim, como você já tem uma ideia, acho que ao longo desses treinamentos, o Tazil é um sistema. Cortou aqui, Thiago. Opa, eu vi aqui que a Joelma acabou desativando o som. Acho que foi isso. Deixa eu voltar aqui. Tá me ouvindo, né? Sim, estou ouvindo. Estamos ouvindo. Ótimo. Então, o que a gente separou aqui, o que a gente vai fazer a implementação, são os processos que a Viveira que trouxe de melhores práticas para vocês. Então, não necessariamente é só esse o processo que existe aqui dentro do sistema, e não necessariamente a gente talvez não poderia mudar ou ver algo diferente. Então, vocês vão me sinalizando, mas esse vai ser o processo que está parametrizado e implementado aqui para vocês. Antes, então, assim, aqui é a cara da área de trabalho, eu poderia dizer assim. Né, que isso aqui poderia ser minha área de trabalho. Então, o pessoal do Contas a Pagar vai trabalhar com isso. E hoje a gente vai ver aqui essas funções. Eu vou abrir aqui a minha apresentação, só para a gente dar uma olhada. Então, tá aqui. Vamos dar uma olhada no Borderô a Pagar. O Borderô a Pagar, fazendo aqui um paralelo, ele é exatamente essa função aqui do sistema. Tá? Então, hoje eu tenho aqui preparado duas apresentações que estão aqui. Mas essa do Borderô a pagar vai englobar aqui os títulos a pagar, vai englobar aqui o relatório de títulos a pagar e consulta de títulos a pagar. Então, nessa apresentação a gente vê tudo isso e depois a gente vê o de adiantamento pago. Então, muito bem, o que é o Borderô a pagar, pessoal? Basicamente ali é aquele lote, né? Aquele pagamento massivo, pagamento em massa de muitos títulos. Aqui a gente não está falando do pagamento escritural. Tá, então, para essas implementações Slim, esse processo de pagamento escritural ele não está implementado. Pode ser que a gente tente fazer, tá, Edmar, e principalmente contigo que está à frente do serviço, né, do financeiro. Entretanto, para alguns lugares aqui a gente já viu uma necessidade de pagar ali para o banco, né, o banco correspondente. A aquisição desse serviço de geração do arquivo escritural. Então, por exemplo, hoje aqui no Santa Mônica, a gente está buscando essa aprovação interna ali, né? O pessoal do financeiro está buscando aprovação com a diretoria para contratar esse serviço de pagamento escritural. Então, não é o que a gente No vai fazer. caso seria o sistema trazer e comunicar com o banco. Não necessariamente essa comunicação, mas quando o banco enviar, né, ou por meio de troca de arquivos, vocês receberem ali aquele arquivo de pagamento, vocês importam para o Tazi, ou seja, não é uma integração que eles liberam do sistema A e cai aqui no B, que é o Tazi, não é essa direta, mas eles enviam o arquivo e vocês importam. Para Tá? poder fazer a conciliação de forma automatizada. Exatamente. Certo. Então, isso não tem, não é somente a conciliação, sabe, hoje, mas é mais a questão do próprio pagamento, né? Então, uma vez que a gente emite ali, gera aquele lote do que a gente está pagando. Ah, eu estou pagando o título A, B, C e assim vai.
assim por diante, é uma remessa de pagamento, manda para o banco recebe ali, processa aquele pagamento e devolve para você as confirmações, você importa e também faz a conciliação, claro, faz a baixa do título, mas é simplesmente para registrar a baixa do título, tá? Então você consegue baixar muitos títulos de uma remessa só. É quase o borderó pagar. Qual é a diferença? A diferença é que aqui a gente não está com aquela interação, aquela automação com o banco. Tá, que é mais um controle do São Lucas, é um controle da instituição. Ah, eu estou assinalando aqui que eu quero pagar determinados títulos. Ok. Muito bem, então assim, a função ela vai ser utilizada para fazer a baixa dos títulos a pagar. Tá? Então assim, ela é um lote, né? Uma remessa de para esse pagamento. Então assim, pessoal, ela é muito simples, basicamente. É uma, fazendo aqueles paralelos antigos, né? São aqueles montantes de boleto e pagamento que o pessoal fazia com o motoboy, né? Então aquela bolsa ali que daria aquele dinheiro para o pessoal. É basicamente isso, a remessa para que eu faça o pagamento. É, hoje nós fazemos um a um, né? Nós temos que fazer um a um. No Ah, entendi. caso, eu tenho ele registrado no nosso sistema de gestão, aí eu tenho que lançar no banco um a um. Entendi, Gilmar. E aí, o que que acontece? O Tazi permite também, tá? Mas assim, orientando para o Slim também, a gente está parametrizando, deixando pronto para alguns outros clientes que têm interesse em contratar um módulo de contabilidade. Já feito isso aqui, o pagamento por borderó, ele facilita bastante ali em compilar a informação dentro da contabilidade, né? Reunir a informação de maneira correta. Certo. Nós, então, esse pagamento por borderô, nós temos essa função no nosso sistema. Tem a função, mas também você pode baixar título a título um a um. É que É. acontece, como a gente, qual que foi o critério, né? A gente passou ali, a gente tentou deixar no Slim não o processo mais burocrático, que em teoria deveria ser o melhor, né? Entre aspas, o melhor processo é aquele mais burocrático, porque tem mais segurança. Não necessariamente. É o que a gente trouxe aqui foi o que mais foi bem aderido e o que mais previne erros nos demais módulos. Tá Então, assim, a ótimo. gente quer fazer dessa maneira. E nós também queremos. Vai facilitar bastante o nosso dia a dia. Exato. Então, assim, eu vou mostrar para Mas se der você. algum problema, eventualmente a gente faz manual um por um, né? Um por um, beleza, não vai impactar O impacto. nada assim diretamente, né? Então hoje a gente vê como baixa, vocês vão ali guardando, processando essa informação. Amanhã de manhã a gente vê o processo de conciliação, a importação do extrato bancário, tá? Tá certo. Então vamos lá. Então o que que acontece? Aqui são os benefícios da função. Vocês vão conseguir gerar os borderôs para pagamento e fazer a vinculação. Ó, eu criei, agora quem eu vou pagar? Né? Então, realizar a baixa de mais de um título ao mesmo tempo. É o pagamento agrupado. Pagamento por meio de conta bancária. E você pode atualizar os títulos baixados. Sei lá, eu quero colocar um desconto, colocar um juro, uma multa em cima dos títulos. Ou de uma maneira geral. Ah, tudo que venceu. Hoje é dia 8 e eu estou pagando tudo que venceu dia 1º de agosto. Então, eu estou com mais ou menos 7 dias de atraso. Então, a multa é a mesma para todo mundo. Junto, aplicam uma regra de multa. Uma regra de juros, algo do tipo, ou seja, aplico esse aumento, né, fora do esperado, de uma maneira completa, global para todos, não um a um. E atualiza a conta bancária utilizada na baixa. Então, vamos lá. Quais são as origens no Tazi, tá? É no Tazi, a gente está olhando o processo dentro do sistema dos títulos a pagar. Elas vêm de notas fiscais. Então, o pessoal lá do Almoxarifado e do Compras, é o Jean Anderson, né? Jean, ele vai entrar com a nota fiscal no sistema e automaticamente o título a pagar é gerado, ele nem vê gerando. Ele só entra com a nota fiscal e automaticamente isso gera ali um título a pagar. Que mais? Aqui nessa questão aqui de nota fiscal, né? Que mais que aqui possa ter? Então, algum tributo, né? Vocês,
para determinado tipo de compra ou é de serviço, acaba gerando IPI, algum outro imposto com retenção que acabou que vocês têm que pagar e tudo mais, gera-se os títulos a pagar um a um, né? Um para cada um. Tem outros títulos a pagar que são gerados por repasse. Então, tem ali no TASI, para que vocês tenham uma ideia, tem as regras e critérios de repasse, né? Que você vai dizer quem recebe o quê e quando, né? Quanto. E você, uma vez que consolidou, ó, é isso mesmo que eu tenho que repassar, você transforma isso num título, tá? Então, acaba virando título. Tem de contrato, claro, e tem os manuais. Então, a pessoa cria um título a pagar. Então, um título que não veio de nota, que não veio de repasse, que não veio de contrato, pode ser criado manualmente. Um Apesar que tem. imposto que veio lá da contabilidade, né? Aí a Pois gente é. lança manualmente. Exato. Então, assim, o sistema tem a capacidade de pegar, aplicar a regra de geração de tributos e tudo mais, mas, né, você tem a possibilidade de criar manualmente um título. Tá. E qual é o fluxo que existe na função de borderô? É muito simples. Olha, a gente vê os passos aqui e a gente vê que é muito simples. Então, dentro de um borderô, eu tenho que criar um borderô. Então, o ato de criar, eu estou dando as informações que eu identifico: a data de pagamento, o nome desse borderô, a conta bancária, o tipo de transação financeira que está sendo identificada para esse borderô, né? Aí eu vinculo o que que eu quero pagar, que são os meus títulos, lembrando que os títulos vêm de nota fiscal, de repasse, de contrato ou até um manual. Vinculo os meus títulos, libero para pagamento. Então, assim, tem um processo no TASI que, assim, ele não está implementado, mas se for para implementar é bem simples, né? Vocês só falam o que quer, explicam a regra, a gente põe, né? Não tem nenhum custo adicional. Que é, por exemplo, uma aprovação, tá? Então, assim, se determina, se acima de R$ 1.500 eu estou fazendo uma baixa, né, de borderô, é um exemplo. Aí eu preciso que um gerente administrativo, operacional ou diretor tenha que aprovar. Então a gente consegue fazer esses processos de aprovação aqui. Então aqui depende do processo da instituição. E por fim, né, então hoje o que eu vou mostrar para vocês, eles pulam esse passo, ele vai direto para a baixa do título. Né? Então, basicamente, esse é o fluxo bem simples para esse borderô. E agora é o momento da gente entrar ali no sistema e verificar como que isso acontece. Muito bem. Eu gostaria de começar não diretamente para o borderô, né, mas sim pelos títulos. Então, vocês têm aqui funções, dá até para ordenar melhor a consulta de título a pagar ou o próprio título a pagar aqui embaixo. Ah, qual a diferença? Não, as duas você vai ter que procurar o título que você quer. Então, por exemplo, se eu entrar aqui no título, eu tenho esse botão aqui, ó, que tem essa lupa, né, que ele é o de localizar. Tá? Clico aqui na lupa, ele vai me abrir. Ele me abre aqui, ó, se você ler aqui o título, ó, abre a mesma função, consulta de título a pagar. Então, se você abriu só essa função, ou abrir o título, ó, abrir a função de consulta, é a mesma função. Então, se eu filtrar, ele me traz, eu tenho como ver o título e ele me abre a função de título a pagar. Então, aqui não é engessado, né? Vocês vão abrir daquela maneira que vocês se sentem mais confortáveis. Então, vamos lá. Como que vai ser, tá, pessoal? Então, eu vou entrar no título para explicar as informações que o TASI tem para o título. Tá? E depois a gente entra ali no borderô, né? O borderô bem mais simples. Então, entro aqui no título. Então, assim, se eu já tivesse o número do título, eu digitaria aqui, né? E filtrava. Então, ó, o 186 nem existe, então não aparece nada. Então, eu clico aqui novamente, abro os meus filtros e utilizo o localizador. Aí sim fica mais fácil. Então, existem muito mais critérios, tá? Então, principalmente aqui na questão de data, que é simples, é de até, mas é até com base em quê? Aqui eu estou selecionado no vencimento atual.
ou eu queria procurar algo que foi baixado entre esse período, ou que talvez foi emitido nesse período, né? Então, você vai escolher a opção que mais te atende. Então, o padrão é esse. O pessoal quer sempre saber o vencimento, né? Quer buscar os que estão perto de vencer. Então, eu vou usar aqui, ó, vou filtrar tudo que está vencendo nesse mês de agosto. Então, vou pegar o mês inteiro, tá? Se eu quisesse o vencimento original, porque vocês podem corrigir. E tem outras informações. Ah, eu quero buscar tudo do mês de agosto com base no vencimento atual, mas é de um fornecedor em específico. Se é, usa aqui o localizador, né? Depois a gente vai importar aqui todos os cadastros de pessoas jurídicas, de todos os prestadores que vocês têm. E aí vocês buscam, ó. Ah, vou pegar aqui o da Manuela. Eu quero todos de agosto da Manuela, né? Ah, tem algum valor? Não, eu quero tudo, quero todos. Ah, tem, você já sabe o número do título ou o número do documento ou a nota? Se tem, preenche. Se não, filtra, né? E aí ele me traz, ó, nesse momento tem três títulos, o 148, 149, 150, para a Manuela Silveira Gomes. Por que a Manuela? Porque eu forcei ser a Manuela. Então, aqui na barra superior, ó, que é correspondente aos filtros, eu vejo tudo que eu coloquei. Período, né, eu vejo que foi com base na data de vencimento, inclusive aqui o fornecedor que eu escolhi. Então, se eu clicar aqui nesse X, tá vendo que bem aqui do ladinho tem um X, eu consigo fechar e excluir a Manuela do meu filtro e eu listo todos do mês de agosto, né? Então, ó, aí a coisa mudou aqui de figura, R$ 46.000 é o saldo, é o resultado de tudo isso aqui, né? Tem até um valor diferente aqui de mercadoria, mas aí se implicam outros fatores para aumentar ou diminuir aqui o valor. Então, tem todos os títulos aqui. Eu posso arrastar a coluna para ficar mais fácil para mim. Né? Então, tá aqui. E aqui eu vejo o valor, eu vejo o tipo do título a pagar. Então, voltando lá na apresentação, a origem eu consigo saber pelo tipo. Então, o campo tipo, ele me vai dizer de onde veio. Não sei por que que o pessoal não chamou isso de origem, né? Mas está aqui como tipo. Ah, então o que que eu quero fazer? Eu quero ver esse título. Então clica aqui em selecionar. E o sistema me traz aqui o título. Eu clico no botão ver. E aí ele me explode os detalhes desse título. E esses campos que estão aqui em cinza, ninguém pode mexer, né? Então ele já está bloqueado. Então vocês não alteram. Entretanto, campos que estão habilitados, vocês têm a possibilidade de fazer alguma alteração. Então tá aqui, ó, é do tipo Se eu nota tiver fiscal. que lançar um desconto ou uma multa, como que eu faço? Perfeito. Então assim, tem as seções, ó, eu vou sanfonar todas, né? Eu vou recolher. Então existem esses grupos, eu poderia dizer que são grupos dentro de informação dentro do título e essa aqui de informações principais já vem aberta, né? Veio assim quando eu abri. Aí eu poderia ou fechar ou ir direto em questão de juro, taxa, né? E fazer algum tipo de alteração. Tá? Então, você queria aplicar um juro, né, Odimar? Qual que seria? Só para a gente colocar, era o quê? Era uma multa? É, pode ser uma multa, qualquer coisa. Beleza. Então, assim, ó, qual é a taxa da multa? É por porcentagem? Vamos pagar uma multa de Beleza. 4,5%, salvo, né? Ó, ele está processando as informações, vai preencher aqui alguns outros campos. Olha, ele Mas se eu atualiza. tiver o valor dela, eu já posso entrar com o valor dela também. Isso. Então, assim, é aqui. É isso, assim, é como ela gerou da nota, né? Então, aqui, ó, Ah, sim. informações. Como ela gerou da nota, você poderia já mexer no valor, mas é bom colocar nos campos certinho. Que aí ele acaba estruturando e guardando a informação de uma maneira geral, né? Se você só fazer essa informação aqui manual, ele acaba não computando, né? Então, o ideal é que seja aqui utilizado, né, esses campos para fazer esse tipo de alteração. E aqui na direita,
vocês vão verificar informações que, se estão em branco, não correspondem ou não foram realizadas ao título, tá? Então, só dá um ver para a gente terminar de ver os detalhes, tá? Então, assim, ó, ele é uma de nota fiscal, mas existem outras origens, ó. Ação judicial por adiantamento, boleto, cartão corporativo, cota, cupom, né, duplicata, fatura, FGTS, férias, nota de crédito, Impostos, impostos tem. tem aqui de imposto. Isso, ó. Então, assim, você com essas informações, vocês vão conseguir extrair, né, um detalhe, por exemplo, relatórios específicos disso, né? Ah, eu quero saber quais são os meus títulos a pagar que foram de impostos. Ah, eu quero saber quais são, o total de, sei lá, de rescisão, né? E aí vocês conseguem ver dessa maneira. E tem alguns outros campos aqui que vão mudar, né? A situação de aberto, pode ir para cancelado, pode ir para liquidado, e assim por diante, né? Que são os avanços desse título. E o número do documento, ou seja, a informação que foi identificada. Então, deixa eu só cancelar aqui, para não pegar as alterações que eu fiz. Então, como ele é nota fiscal, e isso aqui é o número da nota fiscal, se fosse um adiantamento, esse aqui seria o número do adiantamento. Acaba que o sistema gera sozinho, né? E aqui, se eu clicar em adicionar e eu querendo fazer uma manual, né? Então ele já marca aqui que a origem foi manual, tá? E aí você vai dizer qual é o tipo desse título a pagar. Se eu vou pagar férias para quem? Para uma pessoa física. Aí eu clico aqui em localizar. Lá que eu vou dar férias aqui para o Rodrigo. Buscar aqui qualquer Rodrigo. Aqui é o Rodrigo Winken. Então, Rodrigo, tô vinculando. Será vai ser um valor de R$ 1.534. Esse vai ser o valor, vai vencer. Talvez eu tenha que pagar até no máximo amanhã, né? Vai ser correspondente a férias. Quem está fazendo sou eu. Se tem algum aqui como é férias, pode ser que vocês tenham algum outro número de controle interno, né? Se tem algum tributo que vai incidir em cima disso aqui. E taxa de juros, vou preencher aqui essa taxa diária, mas como nenhuma vai aplicar, eu vou colocando zero, né? E eu salvo. Então, assim, aqui eu crio um manual. Ó, o 157 eu criei manual, que é o do Rodrigo. Então, vocês podem criar. Para buscar um título, eu clico no filtro. Vou clicar em localizar. E aqui mostra. Então, assim, se fosse uma tarefa, eu quero que vocês busquem os títulos, né, que foram de férias, né? Então, qual é o tipo? Então, vem aqui em tipo, marco aqui férias, dou um período com base no vencimento. Ó, vou até colocar só até amanhã que vai mostrar o do Rodrigo. Não, mentira, eu vou colocar aqui até hoje, para vocês verem que não vai filtrar. Então, clique em filtrar. Não tem ninguém, porque ele está considerando o vencimento. Eu coloquei para amanhã o vencimento, né? Então, ele acaba encontrando esse título. Tem essas legendas. Por esse botão, vocês têm acesso a todas. Deixa eu dar um zoom aqui, né? Então, o sistema já vai entendendo. Aberto a vencer, né? Então, está aberto, ainda não paguei. Aqui já venceu. Talvez algum outro que eu cancelei. Desdobrado é dividir em mais de um, né? Dividir em dois, três. Liquidado ou transferido. Acaba que esse é que a gente acaba não utilizando muito essas ações. Então, vamos acessar esse do Rodrigo. E com o botão direito, tá, pessoal? Vocês vão ver muitas informações ou ações que vocês têm em cima dessa informação aqui. Então, em alterar, tá vendo que tem uma seta, né? Tem essa setinha aqui. Vocês têm acesso a alterações mais focadas, né? Ah, eu quero alterar o imposto, o tributo que gerou. Botão direito, eu quero alterar, talvez a classificação do título. Eu vou mudar, né? Ah, é uma ordem de pagamento. Então eu altero. E tudo isso vai salvando aqui na abinha de histórico, né? Se algumas ações. Aqui eu também posso até adicionar algum histórico, né? Criado por solicitação da diretoria, né?
salvo um histórico só para ficar salvo o que acabou acontecendo, né? A questão de respaldo em anexo, né? Vocês podem clicar aqui em anexar arquivos, selecionar um arquivo, talvez alguma informação que corresponda, né, a esse processo, a esse documento que vocês estão usando. Então, não vou anexar nenhum, tá? É só para exemplificar. Então, só clicar aqui vocês conseguem fazer anexo aqui de algum arquivo. Deixa eu ver se tem alguma outra coisa que eu conseguiria pôr. Aqui, ó, o plano de treinamento do São Lucas aqui. Salvo outro documento, se for necessário. Clique em OK. E aí ele leva esse documento. Aqui não vai deixar porque tem os repositórios de arquivos que ainda não está configurado. Mas esse é o processo para que vocês anexem esses arquivos. E aqui é o seguinte, Edmar, se vocês quisessem fazer uma baixa desse título aqui, um a um, ou seja, de maneira unitária, seria por aqui. Né? Opa, não consta informação de centro de custo. Então ele acaba cobrando isso, né? Aqui na conta bancária, vou ter que até que informar aqui. Mas isso aqui eu não vou fazer essa baixa dessa maneira. Tá? Depois a gente faz de algum outro aqui. Então, só para a gente entender esses campos, eu vou abrir todos. Só para a gente entender os campos aqui da tela. Então, o número do título, a qual filial isso aqui corresponde, se tem pessoa jurídica ou não, né? O valor do título, o saldo, né? Porque ainda eu posso liquidar ele, liquidar não, e né? Ir pagando de maneira parcial, seu status. Definitivo, aí vai para cancelado, vai para liquidado, e identificadores do título, né? Aquilo que a gente acabou conversando, ó, a classificação que pegou depois que eu alterei, a origem, número do documento, vocês podem preencher na mão ou é gerado automaticamente, dependendo de algum processo interno que vocês tenham, e os valores aqui, né? Ó, ele é real. Tem juros aqui, vou até pagar um juros de 5%, por exemplo, né? Ou alguma multa em 5%, não, aqui já é em real, né? Deixa eu deixar em zero. A questão das taxas, juros, desconto por antecipação, né? Que vocês podem preencher aqui tudo na mão, são formulários, né? Os campos já dizem. E se caso se tem algum tipo de dúvida em específico, né? Vocês podem clicar em todos os campos, eles vão aparecer esse botão de informação. Então vocês podem clicar no campo e ele acaba te mostrando alguma orientação do campo. Né? Informe o valor de desconto a ser concedido ao título. Observar o campo dia, que identifica o critério de desconto. Então ele diz aqui basicamente uma informação sobre o campo. Por fim, tem algumas informações aqui no título que são também necessárias. Qual é a transação financeira de baixa? Tá? Então, aqui são aquelas informações, Edmar, que a gente, naquela reunião com o Matheus Caetano, ele estava comentando que é a maneira pela qual vocês vão identificar os movimentos financeiros nas suas contas bancárias. Por exemplo, se eu tivesse lançando ele pela primeira vez, eu ia classificar ele como título a pagar, inclusão. Isso. Aqui, por exemplo, ó. Sempre esse CP de contas a pagar, CR de contas a receber, né? Pode ter de aqui ó, controle bancário. O pessoal usa essas siglas, né, como uma medida de identificação, de organização. Lembrando que isso aqui pode ser criado as mais ou menos, né? Então vai aqui. Conclusão: se tem alguma transação financeira a curto prazo, alguma contábil. Isso aqui impacta quando se tem um módulo de contabilidade, né? Mas também eu posso deixar eles sem preencher, se eu não tiver essa Exatamente. necessidade. Exatamente. Então, uma conta contábil, caso se aplique, né? É sempre bom relacionar. Acho que aqui não tem nenhuma que a gente possa utilizar. E aí eu salvo. Então, essas são as informações, uma tela, né? Do título. Então, uma vez que eu estou com o título selecionado, o menu da direita. Eu vou ter uma ideia, né, de outras informações relacionadas aos títulos. Então, se lembrem, né, quando eu tentei ir e baixar, ele me cobrou o
o centro de custo e conta. Então, são mecanismos de segurança que o Tazi tem, tá? Então, deixa eu ver se eu pego aqui alguma conta. Vou pegar aqui qualquer uma só para a gente seguir. Adiantamento de férias. Beleza. Um centro de custo, vai, isso aqui acaba se aplicando aqui. Acho que não tá pegando todas, né? Eu lembro que tinha. Deixa eu ver. Eu lembro que tinha sim. O centro de custo e a conta contábil vai ser obrigatório. São para. É assim, são mecanismos mesmo de segurança do sistema, porque como ele está integrado, algumas coisas a gente até consegue tirar, mas essas aqui não. Então, por Certo. exemplo, quando eu tentei ali na baixa, e aqui eu estou tentando baixar só esse título manualmente. Clicar em adicionar, tipo de baixa é bancária, cheque, né? Vou colocar aqui bancária e vou pagar, sei lá, vou pagar só R$ 500 para ele agora. Tem dinheiro lá? Por exemplo, se eu tiver pagado pelo caixa da seguraria, o tipo de Exato. baixa. Assim, Faz aí uma aqui setinha vai. para ver se tem lá dinheiro. Aqui diretamente a gente não consegue consultar, por exemplo. Ó, vou confirmar o valor parcial aqui, porque ele acabou. Eu coloquei R$ 500, né? Então o que acontece, Edmar? De qual caixa vai sair, né? Na verdade, Isso. isso aqui vai sair do banco, né? Então aqui a gente estaria tratando, por Isso exemplo. vai ser pago no banco, né? Mas se eu for pagar em dinheiro no caixa da tesouraria. Caixa. Aí aqui talvez a gente tenta utilizar um outro tipo de baixa diferente. A gente pode criar uma outra só para identificar. Quero fazer com baixa em caixa, né? Eu posso criar uma nova. Certo. E aqui Não, embaixo, a ali é transação questão de financeira. cadastro, né? Isso. Aí a transação financeira tem que estar. Ser uma dessas de CX de caixa, né? Ah, eu vou fazer uma transferência bancária. Ah, tá lá. Aí nessa aí. Lá tem pagamento em dinheiro lá. Deixa eu ver se tem aqui. Eu não che... Ah, aqui, ó. Saída, né? Isso é. Aí isso aqui é o que vai acabar movimentando. Eu salvo. Deixa ele processar aqui. Na verdade, ele não tá tão lento assim, não, tá? O que acontece hoje, a gente notou uma lentidão nessa base aqui esses dias, mas depois a gente vai dar uma olhada o que que tá acontecendo. Aconteceu também ali no Santa Mônica. Eu acho que tem alguma coisa relacionada à versão. Certo. E essa base aí nós vamos ter acesso a ela, porque terça-feira terminam as Os capacitações. Aí, treinamentos. a partir de quarta, aí nós vamos fazer internamente com os demais, nós, usuários-chaves, vamos fazer com os demais. Isso. Aí nós vamos O precisar de Rafael solicita. acesso a uma base de dados, né, para. Com certeza. E vai ser a mesma que a gente está usando. Certo. A gente recebeu essa planilha aqui, vou até abrir só para a gente dar uma olhada aqui do São Lucas, né? De cargas recebidas, tem um aqui de usuário. Para a gente ver se é essa mesma. Tá abrindo. E a gente vai criar para essa galera aqui, ó. Né? Acho que é isso, né, Edmar? Acho que são. Não, são esses. São esses aqui, né? Beleza. Sim. Aí, assim, para criar, a gente acaba precisando criar a pessoa física, né? Aí, então, quando a gente for para a base de teste, a gente já vai ter os usuários criados, né? Isso. Na verdade, assim, ainda a gente não usa a base de teste. A gente usa essa mesma base aqui de produção. Aí no momento que a gente limpar a base, aí realmente vocês começam a fazer teste na de teste. Mas por enquanto pode usar de produção, que não tem nenhum problema. Nós já temos esse acesso, então. Tem. Eu vou criar aqui e mandar para vocês. E a senha padrão, né? A senha Isso. padrão vai ser sempre ali HSE@2024. Mandar para todos assim. Ok. Muito bem. Então aqui, ó, eu registrei a baixa, tá, o Edmar, e tem assim, ó. Ele já tirou R$ 500, ó, do meu saldo, tá? Então com duplo clique a gente consegue ver algumas outras informações
da própria baixa, e OPS tem relação à operadora, mas operadora não se aplica aqui, a gente somos prestadores de serviço. Beleza. Então, a gente tem essa ação aqui de colocar a baixa, né? Então, se eu clicar aqui em adicionar, ele acaba trazendo o mesmo valor, saldo em aberto, né, dessa baixa, né, para eu concluir com o pagamento. Então, ainda a situação se encontra em aberto, e se eu fosse finalizar aqui o pagamento, eu vou colocar aqui a transação financeira, que os demais vai ser por, vamos ver, uma transferência bancária, não sei, tipo de baixa bancária. Tá, dou um OK. Tá um pouquinho lento. Vamos lá, acho que deu uma travadinha aqui. Só um instantinho. Beleza. Abriu a tela. Não existem tributos a serem gerados. Eu fecho. As baixas correspondem ao saldo completo, não tem por que ter uma segunda ação aqui desse lado para você desfazer alguma coisa, né? Então tá. Então, o que mais que a gente tem? Volta para aberto, e aqui vocês não têm, ó. Nesse perfil de operacional, pode. Oi? Tá travando aqui também. Mas se você paga por histórico. Entendi. É assim, pessoal. Pelo menos aqui eu não. Eu tô aqui no escritório. Tenho umas 6, 7 pessoas aqui também em reunião. Travar. Não sei se pode ser a conexão daí. Tá. Vocês perderam alguma outra coisa aqui? Até onde a gente chegou? Só para eu retomar aqui. É, Vocês perderam trabalho? vou dar um exemplo prático do nosso dia a dia, né? Que a primeira coisa que a Joelma faz, né? Por exemplo, hoje ela já vai deixar tudo pronto para os pagamentos de amanhã. Ela vai emitir um relatório, né? Com todos os títulos que vão vencer amanhã. Como que a gente emite esse relatório? E aí ela vai emitir esse relatório e ela vai pegar os títulos, né? Excelente. E vai conferir se todos os títulos que estão lá naquele dia para pagar são os mesmos que estão no relatório. Se for, tá ótimo. Ela já passa para mim, né? Eu confiro. Esse é um exemplo Então, prático como que do isso nosso acontece? dia a dia. Cortou. Deixa eu ver aqui então, Edmar. Acho que. Deixa eu só dar uma olhada aqui se tem algum problema. Deixa eu só desconectar aqui rapidamente. Ok. Só um instante. Opa. Voltei. Até abrir a câmera aqui ver se não tá com algum problema, algum lag.
Estão me ouvindo tranquilo, né? Sim. Tá, aí vocês me sinalizam se voltar a travar. Acabei percebendo aqui que eu estava conectado a uma VPN, pode ser que seja isso. Ok. Vou voltar aqui a projetar a tela. Bom, então vamos lá. Tem essa função aqui, Edmar, não é todo o sistema, tá? Mas o financeiro, o pessoal lá da Philips que pensou muito bem, já deu até aqui os nomes, ó, relatório de títulos a pagar. Vai clicar e é uma função onde tem inúmeros parâmetros, mas vamos entender, vamos quebrar essa informação. O painel, só para a gente ver, ele está dividido em três, tá? Vou colocar em vermelho para que a gente veja. E aqui, basicamente, nesse primeiro campo, né, é a informação, né, o critério, o que que eu quero ver. Agora, aqui em quebra, como ele se divide? E aqui, qual é o detalhe da informação em campos, né? Eu quero ver. É assim que eu monto. Então, vamos lá. Eu quero todos os pagamentos. Você vai pedir, ó, chegou, a Joana chegou ali, ela fala assim: tira aí tudo que tem para vencer até amanhã, sei lá, né? Sei lá, até dia 16. Né, com base no Ok. vencimento atual. E aí tem critérios. Ah, é para uma pessoa física, é para uma pessoa jurídica, puxa só o que está em definitivo, provisório, Esses são escolhe. filtros, né? Exatamente. Então tem muita coisa. Se tem, eu só quero aqueles que alteraram o vencimento, ou que alguém mexeu no valor. E Ok. assim vai, ó. Tem muita coisa. Valor de referência. Eu quero que ordena pela data de vencimento, ou talvez pelo preço, pelo valor. Né? Tem algumas configurações. Eu quero que emite a logo, eu quero que faça um Excel. E aí, eu quero que a quebra seja por vencimento. Ou talvez eu quero quebra por situação. Mas eu vou deixar vencimento. E vou falar que eu quero ver a pessoa jurídica, o número do documento, o número do título, tipo, a situação, se está liquidada, se está aberta, a data de emissão, vencimento, data da liquidação, valor de juros, multa, classificação e saldo. Clico no botão visualizar. Essa função não tem aquela telinha de processamento, mas ele gera ali um PDF para a gente. E aqui em cima, vou até trazer aqui para a direita, existem as quebras que eu coloquei. Então, o que eu estou visualizando agora é uma quebra por vencimento nesse período, com base no vencimento. Certo, então esse relatório aí que eu vou usar ele todos os dias, eu vou dar um. Aí tem uma forma dele ficar fixo, né? De eu criar ele todo dia, eu não preciso de ir lá e parametrizar ele, não. Eu já chego e tenho ele pronto já. Por Eu exemplo, eu vou fazer hoje, amanhã eu vou ter que fazer de novo. Depois, é um relatório que eu faço todo dia, que eu uso todo dia. gosto. Ótimo. Então, assim, se você vai sempre usar nesses mesmos parâmetros, Isso. você pode montar, tem que montar uma vez, pelo menos, clicar em visualizar, igual a gente fez aqui, que gerou esse PDF, né? Vou fechar aqui. E você vem com o botão direito em qualquer lugar, mas principalmente aqui na tela da esquerda, e tem essas opções. Qual que é a diferença de salvar filtro para salvar filtro identificado? Isso aqui você dá o nome. Acho que é mais fácil usar esse. Então, ó, eu clico e aí eu dou o nome. Ah, beleza. Mas aí você vai falar quinzenais, ou Isso, não sei qual é isso. relatório de contas a pagar diário. Exato. Aí você salva. Aí vamos supor que, ó, vou sair do sistema, tá, pessoal? Ah, agora é outro dia, né? E eu tô iniciando aqui as atividades, vou fazer meu login, entro aqui no meu perfil de contas a pagar. E aí, se eu entrar aqui em relatórios do título a pagar, tem o botão direito, carregar, restaurar, né? Filtros identificados. E aí eu escolho, ah, é o contas a pagar diário. E aí Beleza. ele atualiza. Tá ótimo. Agora aqui, se ó, eu estou filtrando e vou deixar o relatório aqui no valor de 43.517, né? E eu venho aqui, eu vou até fechar, não quero mais ela aberta. Eu vou aqui em consulta de títulos a pagar para ver se bate, né? Então eu vou dar o mesmo período. Acho que foi só isso que eu pus, né? Então vamos lá, né? Tem que bater.
Ó, 4.3.517. Então, é o mesmo critério. Aí ele acaba batendo. Ok. Ó, teve os 1.500 pago, né? Porque eu paguei aqui o Rodrigo ali para ele sair de férias. Certo. Tá. Então, aí aqui tem algumas informações. Ah, eu acho que o tipo não é tão legal para mim, né? É tudo aqui na função. Então, se eu clicar aqui no hamburguinho ali e vir aqui em relatório do título a pagar, talvez eu queria ver outra informação. Eu queria ver o valor de imposto. Eu queria saber se houve adiantamento, né? Aqui tem outras informações que estão ocultas que eu poderia ver, né? Então, tá tudo aqui. Aí você clica, aí eu quero saber se tem anexo. Eu clico aqui no anexo e jogo para a direita. Aí ele cria aqui. Se eu clicar em visualizar, ele vai ter criado uma nova coluna chamada Possui Anexo. E tá? Não. Ninguém aqui tem anexo. Né? Então tá. Deixa eu fechar. Então tá aqui as duas funções. Muito simples assim. Então o que que a gente viu até agora? Tá? Só recapitulando. Vimos o relatório de títulos a pagar e a função títulos a pagar e de tabela, né? A gente acabou vendo a consulta de títulos a pagar. E o mostrei O bordeiro basicamente também, né? isso. Aí o Bordereau a gente vai dar uma olhada nele agora. O bordeiro a gente já viu também. Não, acabei não entrando, não. Eu Não? só expliquei o que ele é. Ah, tá. Assim, ó, aqui no Bordereau, ele me abre o filtro. Eu vou deixar em branco e clicar em filtrar. Então, aqui são as remessas de pagamento. Então, teve o Matheus, ó, se eu clicar em ver, eu vi que o Matheus fez lá no dia 9, né? Ele fez aqui no dia 9 e eu fiz uma aqui hoje para a gente confirmar, para ter certeza se estava funcionando. Então, como é? Então, aqui eu estou criando. Então, assim, vocês emitiram um relatório, sei lá, é tudo do dia 9, eu vou pagar tudo do dia 9. Eu Certo. clico aqui no botão adicionar, vou dar um nome, sei lá, pagamento. Pode ser assim, sei lá, um nome que vocês acharem interessante. Qual que é a previsão de pagamento? Amanhã? Ou é hoje? Um documento interno que vocês tenham e qual que é a conta bancária que está associada. Isso aqui é um cadastro. Eu tenho a planilha ali que vocês enviaram, né? Tem três bancos. A gente vai terminar de fazer a importação. E ele já vem selecionado aqui as informações padrão. Ó, não tem nem como errar. O campo é obrigatório. Se salvar, ele não deixa. Tem que ter a mesma informação. Ok. Então, ó, eu criei o bordereau identificado pelo número 30. E o botão adicionar, ele não pode. Eu não posso colocar um título aqui sozinho na mão. Como que é? Com o botão direito na linha do meu bordereau, eu clico em selecionar títulos ou F4, como aponta aqui. Clico, aí ele me abre a mesma função de consulta de títulos. E se a solicitação for eu quero pagar tudo que tem até amanhã, eu filtro. E aí ele traz aqui. Eu posso marcar a casinha aqui para selecionar todos. Ou pelo botão aqui embaixo, selecionar todos. E talvez se. Ah, se vou até filtrar aqui para ter mais, né? Então, ó. Eu marco aqui e não quero pagar. Eu não quero pagar o Rodrigo agora. Ó, ele tá a zero, né? Porque eu forcei ele a voltar. Eu liquidei, depois eu forcei ele a voltar para aberto. Então tá errado. Então eu não quero pagar. Então, ao invés de selecionar todos, eu marco aqui na caixinha da coluna, seleciono todos e desmarco aqueles que eu não quero. Né? E eu clico em selecionar. O sistema vai levar, ó, olha só, os seguintes títulos possuem adiantamento em aberto. Então, assim, já tem um adiantamento em aberto para a Manuela, então vai querer pagar mesmo assim, né? Melhor vincular o adiantamento. Mas mesmo assim, eu vou confirmar a seleção, só para a gente seguir. Então, tá aqui, tenho que pagar 1.521. Para esses títulos. Então aqui, Edmar, é o seguinte, ó, é para pagar tudo para até hoje. Cria um bordereau, clicando aqui em adicionar, preenchendo o nome, o banco, salvo, depois o botão direito, selecionar títulos, escolho o título que eu quero. Então eu estou pagando tudo isso aqui.
E aí, quem mais que você tem de ação? Ah, eu tô pagando atrasado, né? Eu posso recalcular aqui, ó. Calcular algum desconto. Como eu posso vir aqui na mão, no título, e forçar. Ah, eu vou ter que pagar uma multa de R$ 5 nesse aqui. Talvez com o botão direito aqui você quer. Cadê? Acho que não está aqui liberado, mas você consegue clicar aqui no botão ver e colocar esses valores aqui. Ó, então vou ter que pagar aqui 5,35. 5,35 de juros em cima desse, e aí ele consegue ir computando todas essas informações. Eu tenho o botão direito para retirar os itens. Sei lá, nossa, eu acabei colocando o título errado. Eu consigo transferir os títulos para outro borderô, né? Eu consigo trocar o borderô e obviamente só vai me trazer borderô que estão em aberto. Não vão deixar eu colocar em borderô que está fechado ou liquidado. Então, se a gente verificar, o 24 não está aqui, é por questão de data, meu filtro, né? Mas só tem o 30 e o 24 em aberto. Então são ações, né? Eu não vou transferir, mas vocês poderiam. Com duplo clique vocês podem ver se eles vieram de nota fiscal, ó. Esse veio pela nota fiscal 123456. Esse da Manuela veio por meio dessa nota fiscal. Se houve ordem de compra, vocês conseguiriam vincular aqui, né? Então, com esse borderô aí, esses títulos que fazem parte desse borderô que foi criado, ele vai direto para o banco, é isso? Assim, eu diria que era mais para que você fizesse esse controle ali, sabe? De que você pagou aqui diretamente, não chega aí ao banco. Mas eu posso usar ele para fazer a baixa de todos de uma vez só. De uma vez só. Exato, é bem Preciso simples. de fazer a baixa um a um. Para ir para o banco, Edmar, aí a gente estaria falando do pagamento escritural mesmo, Ah, não, que não, é tá certo. É aquela só existência. mesmo para baixa, é para fazer a baixa, então. No nosso caso, a gente vai utilizar para fazer a baixa em lote. Seria essa Exatamente, é um pagamento em função lote, para nós? exatamente. E aí, ó, eu terminei, ó, não quero, é só esses, é isso aqui que tem que pagar, liberar pagamento. Ele fica verde. Então, assim, isso quer dizer assim, ó, a pessoa, sei lá, é a Joel, né, com licença aí, né, Joel, mas assim, ó, se pedir para Joel, me traz tudo que eu tenho para pagar até amanhã. Ela vem, cria o borderô, coloca os itens e libera. E esse botão aqui, ó, baixar títulos, cadê? Títulos borderô. Talvez a gente pode até excluir do operacional, deixar com vocês ou não, todo mundo, né? Hoje está todo mundo com acesso. Eu clico aqui. Ó, fala de novo que tem adiantamento, mas ele baixa. Confirma a baixa? Confirmo. Usar a data prevista como a baixa, a data real. A data prevista que eu pus aqui? Sim. E aí ele vai baixar os dois títulos. Então, se eu clicar aqui, ó, no título, eu estou selecionado o título da empresa Teste 4. Eu clico no botão visualizar o título, apagar, ele já me abre nele e eu vejo o status que foi liquidado, né? Eu vejo aqui no histórico, acho que esse aqui não chegou a gerar, né? Mas, se não me engano, aqui embaixo, ele já registrou a baixa. E se eu clicar em ver, eu vejo como foi a baixa. Foi uma baixa bancária. Pagou isso, né? Pagou 338, mas o valor do título era 333, porque teve uma multa de R$ 5, né? E aqui ele já preencheu, ó, a transação financeira, o número do borderô, tá? Então fica tudo vinculado, registrado. Aí, ó, o borderô, eu vejo que ele ficou associado ao borderô de número 30. Realmente é muito simples a função, né? Tem a outra função chamada borderô recebimento que faz a mesma coisa, né? E aí já é de contas a receber. O ponto. Então, assim, era isso que tinha para esse primeiro momento de treinamento. Perdão aqui. Borderô apagar, títulos apagar, consulta do título apagar e relatório de títulos apagar. Então, com isso a gente consegue passar para o próximo tema, que é o adiantamento pago. Mas antes eu pergunto aí para vocês se até aqui tá ok.
ou se tem aí alguma coisa que talvez valha a pena a gente voltar. Para mim ficou claro, tá bem aderente ao nosso dia a dia, né? Joelma, se tem algum comentário, alguma dúvida, Joelma, Raislane, Kênia? Dúvida? Agora não, seu Edmar. Agora é só na prática. Só na hora do real, né? A gente pode tentar, talvez, que vocês façam alguns exercícios. A gente marca um horário de ver aqui no sistema se vocês fizeram o teste ou não, né? Para induzir aí ao uso do sistema. Então vamos lá, pessoal. Vou fechar minha apresentação dos títulos apagados, do Bordereau, e a gente passa para o adiantamento pago. Ok. Vocês têm isso aí, o Edmar? O que é isso aqui, tá? Isso aqui é para fornecedor, é do hospital para fora, né? Não é de fora do hospital para dentro, é do hospital para fora, para adiantar para algum fornecedor, algum frete, alguma coisa que futuramente vai me gerar alguma entrada para eu já abater. Então, vocês Certo, vamos. Apesar que esse o exemplo que eu vou dar não vai servir porque esse adiantamento a gente faz um adiantamento de salário, né? Mas só que o adiantamento de salário ele já vem descontado no contra-cheque, né? Ele não desconta no título. Tem que ser um. Pode ter um fornecedor. Eu tenho, por exemplo, eu tenho um fornecedor que ele tem um contrato fixo, né? De 5 mil por mês. Aí ele chegou e pediu um adiantamento de 2 mil para descontar nos próximos 2 meses. Pode acontecer, sim. Não, beleza. E esse do pagamento, esse adiantamento, eu acho que vale a pena sim vocês colocarem, tá? Então você vai, por exemplo, esse da, por mais que venha abatido. Mesmo da folha de pagamentos, o do Exato. salário. Isso, mesmo que vocês vão fazer esse tipo de controle, né? É porque assim, o TASI ele não tem, ele não controla. Eu sei que a gente não está falando disso, mas ele não controla o cálculo da folha de pagamento. Isso, Isso, beleza. Entretanto, vocês conseguem importar esses saldos ali para fazer a conciliação bancária. Só que aí vocês vão ter um momento fazer um adiantamento, igual eu fiz para o Rodrigo ali, né? Ó, Rodrigo, você está saindo de férias, estou adiantando aqui agora esses 500. Depois, quando eu for de fato pagar aquele título que gerou já automático das suas férias, já está abatido os R$ 500. Então é interessante que tenha esse movimento, essa transação no seu histórico ali, no seu extrato bancário. Então você faz o adiantamento no primeiro momento. Aí quando você gerar o título chamado do tipo folha de pagamento de, sei lá, vamos supor que está ganhando R$ 5.000, aí você adiantou 2,5, ele já gera com esse abatimento, né? Aí você fica vinculado, aí você vai lá no título a pagar e vai ter o número do adiantamento. E isso é legal. Então você vai saber que pelo número, você vai ver, ah, é o número 32 de adiantamento. É quando eu vejo o dia do 32, foi feito lá 15 dias atrás pelo Eldmar, no valor de tal, e tem uma observação lá aprovado pela diretoria. E aí você vincula, ah, por que que eu não estou pagando? É melhor do que você gerar o título só de 2,5. Né? Tem que estar vinculado. Então é isso, ó, a função de adiantamento pago ela é utilizada para registro dos controles de pagamentos adiantados na instituição, no estabelecimento. O adiantamento ele pode ser devolvido, né? Então a pessoa pode talvez ressarcir, né? Então você adiantou 500, ela te paga 500. Zero, ou talvez abaixado através de um título a pagar, né? Que é o caso aqui, adiantei 500, depois eu vou lá no título a pagar e vinculo, ou vinculo aqui, mais fácil assim, ou por uma ordem de compra. Então, assim, o fornecedor ele quer entregar para vocês, mas ele pediu adiantamento, né? Não sei por quê, mas pediu, ou por uma nota fiscal. Tem um asterisco aí, depois eu comento. Enquanto a gente faz. Um exemplo bom que a gente utiliza quase todo dia aqui é o do fornecedor, alguns fornecedores que não emitem boleto, né, e não tem fornecedor bem pequeno mesmo, ele só Sei. entrega a mercadoria se receber antes. Sei.
Acontece É, com pode ser. publicidade, sabe? Mas assim, Quase todo então dia a ali gente na. faz isso aqui. Então vamos pegar esse exemplo aí, a Isso. gente executa ele. Então Então assim, ó, se eu não for um. tenho a nota fiscal ainda, né? Eu tenho uma ordem de compra, uma Mas solicitação já de quero. área de compra para fazer aquele adiantamento para aquele fornecedor. E aí essa nota fiscal vai chegar depois. Exato. E assim, Edmar, sabe, uma das dificuldades que a gente tem de implementar o Tazer quando ele é o convencional é que a gente tem que mostrar para o cliente todas as possibilidades. Aí, inclusive, hoje o sistema tem como ir pelo adiantamento ou ir sem o adiantamento. Aí tem que mostrar um, mostrar outra, a pessoa vai ter que passar, decidir. Então aqui a gente já vai mostrar as melhores práticas para você. Então esse exemplo que você deu vai ser super interessante. Ok. Então assim, então ou eu baixo o adiantamento devolvendo, ou eu baixo ele por meio de um título. Ah, eu gerei o título de adiantamento de salário do meu funcionário. Aí eu vinculo. Ó, o título é de R$ 5.000. Aí eu vinculo ao meu adiantamento de 2.500, ele abate. Ou pela ordem de compra, que é o caso que você deu. Nota fiscal dá para fazer? Tá, não gosto, mas tem. No caso de vínculo, então assim, o vínculo é título a pagar, vínculo, ordem de compra ou vínculo, nota fiscal. O sistema só abate o valor, né? Beleza. E geralmente os adiantamentos pagos são para fornecedores ou funcionários, beleza? É o que a gente acabou de contextualizar. Então, você, assim, quais são os benefícios da função? A Philips gosta de trabalhar com esses conceitinhos aqui, né? Permite controle de valores pagos de forma adiantada. É o que a gente falou, é o nome da função, é meio óbvio, parece que é redundante. É, possibilita a integração com outras funções. Não é, é a vantagem do Tazi nessa, né? Essa rastreabilidade. Então, você consegue devolver o adiantamento. Então, você adiantou R$ 500, a pessoa passou a devolver os 500, morre ali, ou então 250, e assim por diante. Então, o que mais que a gente tem, né? Então, aqui é mais do mesmo, o objetivo, para que, por que a Philips desenvolveu a função? Para incluir e controlar os adiantamentos, para controlar as devoluções e para ver os relatórios. E aqui é o fluxo básico do adiantamento pago. Então, assim, eu vou dar um X vermelho aqui, ó, no controle bancário e na tesouraria. Mas por quê? Porque o que a gente vai implementar aqui com vocês é só pelo adiantamento pago. Porque eu poderia criar um adiantamento no controle bancário, eu poderia criar um adiantamento na tesouraria. Só que sempre acaba dando muito problema. Então, o fluxo é esse. Do adiantamento eu faço. Então eu vou seguir, eu vou colocar aquele cursor. Cadê? Aqui, ó, isso marca texto, apontado a laser, perdão. Para vocês irem vendo o fluxo. Dentro da função adiantamento pago, eu vou criar e eu vou baixar ele por vínculo, né? Então assim, ó, eu criei um adiantamento aqui de R$ 1.500. E ele pode ser de uma nota fiscal ou ele pode ser de um título a pagar, que é o caso que a gente falou. Pode ser um título que já foi gerado naquelas origens de nota fiscal, de repasse. Talvez vai ter o repasse do doutor fulano de tal, só que eu já adiantei para ele aqui um dinheiro, né? Pode ser só do título a pagar, pode ser da ordem de compra. Então, preferivelmente ordem de compra. Por que não nota fiscal? Porque na ordem de compra já está associado ao pedido de compra, né? E a nota fiscal já é quando ela chega. Então é melhor comunicar o comprador, liga lá pro rapaz do compras e fala para ele, ó, tem um adiantamento, já vinculei na sua ordem de compra. Tá? E aí, quando entrar a nota, ela já está abatida. Então, assim, a nota já vem com esse abatimento. E aí você tem aqui, ó, o adiantamento pago baixado. Mas ele pode também baixar se a pessoa devolver o que foi adiantado. Você não concorda? Então, a pessoa me devolve o valor e acaba. Então, esse é o fluxo, é muito simples. Tá? Então, esse é o objetivo de negócio aqui do adiantamento pago. Com isso, a gente vai para o sistema. Até aqui, tudo bem? Sim. Então tá, então vou fechar aqui. Vou direto aqui para o sistema. Vamos lá. Fechar aqui a câmera, acho que acaba dando lag. Ó, aqui está a função, ó, adiantamento pago. Clico nela.
Então vocês percebem uma coisa que se repete em todas as telas do Tazir: o botão adicionar, o botão ver, né? Ações com o botão direito do mouse. Eu vou em filtro, vou buscar todo mundo. E a gente tem aqui, ó, mais ou menos 520 aqui de saldo, mas foi adiantado R$ 1.680 até agora. Né? Então a gente pode clicar aqui, ó, já tem um com data de baixa, e a gente vê que o adiantamento de número 27 foi vinculado ao título 122. Né? E aqui a gente tem, deixa eu ver, acho que a gente não vai conseguir, vou ter que chamar outra função aqui, o direto no título apagar, e vou escrever aqui, ó, 122 e filtrar. Só para eu ver quem é, da onde é que veio esse título, ó. Ah, mas de onde é que veio? Ah, foi de uma nota fiscal, a nota fiscal tal, ó. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Então, se eu abrir, eu vou na nota fiscal, na função nota fiscal, vou buscar a nota fiscal 1, 2, 3, 1, 2, 3, ó. Vou passar rápido, porque não é o foco de hoje. Opa, deve ter alguma coisa de filtro. Deve ter alguma questão de data. Né? Deixa eu filtrar aqui. É, só porque agora eu estou procurando a nota, eu não tô conseguindo achar. Vou colocar aqui 31 de 2024. Vou até colocar aqui uma data bem estranha. Encontrei. Então, eu vejo aqui, ó, que foi uma nota de compra. E a nota foi o Celso lá no dia, lá em maio, né? Ele veio da ordem 43. Então, eu conseguiria ver quais são os itens que vieram ali nessa nota fiscal, ó. Comprou só uma agulha 2.000, né, com o um valor de R$ 3. Então a gente consegue ter toda a rastreabilidade. Essa é a vantagem do Tazi. Pelo número do título, eu entrei no título, vi que ele veio da nota fiscal, peguei o número da nota fiscal, entrei na nota fiscal, vi quem entrou, quando foi, os itens que vieram, né? Eu consigo ver se ele anexou alguma coisa. E ainda eu consigo ver no título o borderô, que é o 23. Então, se eu clicar aqui no, nesse hambúrguerzinho, vir em funções e no borderô, abrir o filtro, digitar aqui, ó, borderô 23. Opa, deve ter alguma coisa de filtro. Ambos, ambos, ambos. Todos. Ah, nenhuma. Aberto, cancelado. Ué, isso aqui acabou não conseguindo filtrar. Tá acontecendo com esse borderô? Só porque eu falando aqui, né? Não estou conseguindo encontrar esse borderô de número 23. Ambos liberados pendentes. Deixa eu colocar aqui previsão de pagamento. Só para ver se ele. Aí encontrou. Aí eu vejo até quem é que pagou. Então tá tudo. É amarrado, né? Então aqui vocês veem a questão da rastreabilidade do Tazi. Até que o pessoal fala que o Tazi é dedo duro, né? Porque a gente consegue rastrear tudo. Tá tudo ligado uma coisa na outra. Então vamos lá. Como que se trata? O que que é o adiantamento pago? Eu vou clicar aqui em qualquer um, clicar em ver, e eu vejo o número do adiantamento que é gerado sozinho. A moeda aqui não vai mudar nunca, né? Pessoa jurídica, então é para quem que eu tô adiantando esse dinheiro. Ah, não, é para um funcionário. Então é uma pessoa física, né? Quando eu incluí o valor, se tem um banco específico, qual foi a transação que eu usei, né? O tipo de adiantamento foi em espécie, cheque. Eu posso criar mais aqui, ó, clicando na casinha eu vejo que tem o tipo de adiantamento pago. Se eu clicar em cadastros gerais, ele me leva para listas de tipos de adiantamento. Se faltar um para vocês podem vir aqui e vincular mais, ó, eu quero criar um novo tipo e até associar uma transação financeira padrão para ele. Então, eu vejo tudo. Que mais? Aqui é o da Manuela. O da Manuela, lembra quando a gente foi fazer ali o borderô, falou que tinha R$ 500 para ela? Então, tá aqui. Eu vou até excluir, ó. Posso excluir. Então, não tem mais adiantamento para a gente começar do zero. Vou clicar em adicionar. Por que original? Por que que ele está perguntando um adiantamento original? Pode ser que tenha um adiantamento do adiantamento, né? Um vínculo. Normalmente não se usa, mas está aqui. Vamos lá, pessoa jurídica. Vou falar que é para Manuela Silveira Gomes, que é para Viveira Consultoria.
estou adiantando aqui um valor de R$ 600 e ainda o saldo para me devolver é R$ 600, né? Que é o Banco do Brasil, escolha a conta, tipo de adiantamento, adiantamento ao fornecedor. Teste de treinamento, só para identificar, né? Ó, deseja gerar a movimentação bancária? Então, isso aqui, o Edmar, ele já vai lá no seu movimento bancário e cria. Então, vou dar um ok só para você ver. Vou gerar o movimento hoje. Ah, mas eu estou registrando hoje, mas foi ontem. Registra aqui que foi ontem, tá? Beleza, ele foi lá e gerou a movimentação. Não é o foco de hoje, mas eu vou entrar aqui no controle bancário. Eu entro aqui no Banco do Brasil, que foi quem usei, e vejo aqui que no mês de agosto teve uma transação no dia 7 de adiantamento de R$ 600, ó. Então você já tem essa rastreabilidade, ó. Foi para Manuela. Então, se eu clicar em ver, eu tenho um pouquinho mais de contexto. Dois duplo clique. Tem algumas outras informações que eu posso ver, mas comumente não se vê. Então você vê que o ato de gerar um adiantamento, ele já vai lá e coloca o histórico no seu controle bancário, né? Então, beleza. Aqui, vamos usar aquele saldo seu, tá, Waldemar? Eu posso vincular uma ordem de compra. E aqui, você tem o número da ordem de compra aí na mão? Não, não tem. Não, tá, não é intuitivo, eu sei. Mas um duplo clique me abre o localizador de ordem de compra. E aí, ele me trouxe a que está prevista no filtro padrão. Mas eu vou filtrar aqui no fornecedor, ó. Eu clico em fornecedor, dou um Enter. Opa, perdão. Enter e acho a Manuela. Né? E aí eu filtro. Aí ele vai me listar todas as ordens de compra da Manuela. Vamos pegar aqui até 31/12/2024. Acho que não tem aqui uma ordem de compra específica, né? Vamos só criar uma ordem de compra aqui rapidamente para a Manuela. Deixa eu só ver aqui. Vincular a ordem de compra, só mais uma busca aqui, só para ter certeza. Eu lembro de ter criado uma ordem de compra para ela. Só para ver aqui. Tá listando só uma, provavelmente caiu para aprovação, né? Mas ok, eu vou só associar essa, tá, Edmar? Então, só para a Ok. gente criar uma outra aqui vai ser complicado. Então, é uma ordem de compra que está em aberto. O comprador é o José Edson, que deu o treinamento para vocês. Então, provavelmente a minha ordem de compra não está aqui porque ela precisa de ser autorizada, né? Ou aprovada. Então, eu vou selecionar e ele vincula. Ó. Então, aqui, se eu for em ordens de compra, eu vi que ele ficou na 68. Então, quando alguém entrar com a ordem de compra 68, que vale 2.120, já vai gerar o título a pagar dessa diferença. Sou péssimo em matemática, vou ter que abrir aqui minha calculadora. 21, 120. Então, o título a pagar, perdão. Vai ser de 1.520, tá? Então, o bom é isso, tá, Edmar? Então, se a sua equipe tá aí, tá fazendo adiantamento para esses fornecedores pequenos, vocês vêm aqui e vinculam a ordem de compra dele, tá? Então, vincula a ordem de compra, que quando entrar a nota fiscal, já tá abatido. Então, por isso que eu vou até fazer um paralelo. Voltar aqui nos treinamentos. Pago. Por isso que eu falei para vocês que talvez não valha a pena fazer pela nota fiscal. Por quê? Porque pela ordem de compra a gente já resolve esse problema. Então, se eu já vinculo na ordem de compra, então tá na mão do financeiro fazer isso, né? Se tá liberado isso dentro do perfil do financeiro, ao entrar a nota fiscal já tá feita. Tá. Então, esse era o paralelo que eu queria fazer com vocês.
Então, essa baixa vai acontecer dessa maneira. Então, está associada à ordem de compra. No dia que alguém entrar com a ordem de compra, se abate. Agora, tem esses outros aqui, ó. Na empresa teste, alguém adiantou R$ 500, tá? É, foi o Matheus Caetano Araújo. E aí, agora, como que eu baixo? Não é muito comum, mas tem lugar que gosta de fazer isso aqui, ó, Odimar. Baixar com título. Precisa? É obrigado? Não. Mas vocês podem gerar um título. Ó, gerar um título. Vai vencer até dia 16, talvez para você fazer um controle, né? Ah, emite aquele relatório, né? Eu vou ter que. A fulano de tal me pediu adiantamento. E é para a gente dar esse adiantamento até dia 16, né? Aí você gera ele. E aí você emite aquele borderô a pagar, né? Emite aquele relatório de títulos a pagar e você vê a classificação aqui do a classificação não, né? O título que foi gerado. Então você dá o OK. Ele gerou um título, né? O título é, ó, gerou o título 158. Mas por que que ele não aparece aqui? Só vai aparecer o título aqui que já foi baixado. Ele não tá aqui, mas se eu for lá no títulos a pagar e buscar por 158, ele criou. Se eu clicar em ver e nas identificadores, ele veio do adiantamento pago. Tá? Então tá aqui. E se você emitir seu relatório de contas a pagar, cadê? Botão direito, restaurar filtros salvos, salvar, visualizar. Ele vai ter que trazer o título 158. Cadê? Aqui, ó, de adiantamento. Então já está aqui o novo título de R$ 500 e você sabe que você vai ter que pagar esse dinheiro para esse favorecido aqui. Show? Bem simples o adiantamento pago. Agora, Aí, no caso, ele gerou um título a receber. apagar. Porque você está adiantando esse valor para essa pessoa. Então é vocês que vão pagar. Então aqui é sempre em direção do hospital para fora. É. A origem é sempre o hospital aqui. É, no Mas. caso, eu estou criando o pagamento desse adiantamento. Exatamente. Mas você viu que já gerou a. Quando eu faço aqui ele, eu crio. O meu adiantamento, ele gera, ou Edmar, um movimento lá no controle bancário, a gente viu, né? Quando eu entrei aqui no. Quando eu criei o da Manuela, ele gerou. E aí você pode, tem que tomar cuidado para vocês não gerar um movimento duplicado, porque assim, quando você cria o adiantamento pago, ele já tirou, né, do seu banco esse valor, né? Assim, aqui no seu controle. E Certo. talvez. Se for baixar o título a pagar, talvez em um borderô, ele gera de novo o mesmo movimento. Então, é interessante ter esse controle. Então, quando criar o adiantamento e vai gerar o título, nem gera o movimento, né? Ou se gerou o movimento, ou gerei sem querer, né? Vem aqui e exclui, para não ter esse lançamento duplicado. Ó, excluir o adiantamento para Manuela. Então, a Manuela aqui, ela já não tem mais o título. É, não tem mais. E aí, no dia que eu baixasse o título dela, baixaria de lá. E aí é isso. Eu poderia até tirar essa opção. Eu posso fazer com que nenhum adiantamento já gere a saída e você sempre gere um título. Tá os dois processos aqui, Edmar. Tá. Até aqui, Edmar, tá ok ali esse fluxo aqui é porque a gente acabou assim, ela é simples, mas eu acabei indo lá esticando ali o processo dela. Assim, no final aqui agora, na hora que você Perdeu faz o tudo, né? adiantamento e esse adiantamento gera um título, é o mesmo título que eu vou conciliar lá no banco. É o É isso? mesmo título, exato. Tá certo. Tá. Então ele É... gera o título para mim poder conciliar ele com aquele outro que ele gerou lá no banco, que ele lançou lá no diminuindo o saldo do banco. Perfeitamente. Então, assim, qual que é o problema aqui, entre aspas?
É o seguinte, se eu gero o meu adiantamento aqui, ele já gera o meu movimento aqui de saída, né? De ah, tô já acreditando esse favorecido. E se eu pagar o título, ele acaba também gerando de novo essa baixa, né? E aí talvez é melhor, talvez nunca ter esse processo de gerar o um movimento bancário aqui nessa função. Então, só para você ver, ó, se eu clicar em adicionar e falar aqui que o Daniel, ó, cadê o Daniel? O Daniel está recebendo aqui adiantado. Cadê o Daniel? Vai ser esse Daniel aqui. O Daniel vai acabar recebendo aqui R$ 100 adiantado do Banco 1, que é o Banco do Brasil, né? Tem um localizador para eu buscar outros bancos, né? Mas um é o Banco do Brasil, nessa agência bancária. Ele me pergunta, deseja gerar movimentação? Então eu posso clicar em cancelar, ele só me cria ele aqui, eu venho, gero um título a partir dele, eu falo que ele é de adiantamento e é para pagar no dia 14, entendeu? Então, isso aí, gerou 159, isso aqui faz com que eu tenha um controle de provisionamento desse pagamento. Mas se talvez foi hoje, né, eu posso vir aqui no títulos a pagar, excluir. Eu posso excluir meu título. Ó, eu não tenho permissão, mas eu posso cancelar. Botão direito, cancelar. É eu. Então, é um título que está cancelado. Beleza. Então, eu poderia ter gerado aqui o meu movimento. Então, eu vou ter que desfazer esse título. Tenho que excluí-lo. Ah, ele acabou vinculando, né? Então ele não me deixa. Então eu vou fazer aqui um adicionar, colocar aqui novamente pessoa aqui para o primeiro acesso, R$ 100, e aí sim eu gero o meu adiantamento. Cadê adiantamento a funcionário? Nesse Banco do Brasil, salvo, gero sim a movimentação. Então, se eu já paguei hoje, já gero de uma vez. Não preciso gerar um título para talvez para data futura. Tá? Então, mas assim, não necessariamente. Qual que é a regra, tá, Edmar? A maioria dos clientes que a gente passa não gera título. Tá? A maioria dos clientes é aqui Ok. só dentro da função. Mas vocês têm essa opção para que você gere esse título de adiantamento para talvez entrar naquele mesmo fluxo que já está estabelecido por contas a pagar, de gerar borderô, gerar o relatório e vincular tudo para pagar. Mas se alguém fez já aqui, ele já acaba gerando já hoje mesmo o movimento aqui, né? Então, se só atualizar, ele já criou aqui, ó, R$ 100 adiantado. Então tá. Como que a gente faz, né? Aqui em devolução, pode ser que o primeiro acesso ele conseguiu me devolver o dinheiro. Ah, tá sem cotação. Vamos ver se ele vai deixar avançar. Senão a gente faz aqui. Então ele me devolveu R$ 25, tá? Então aqui eu teria que ter um de adiantamento. Deixa eu ver se tem algum aqui. Contas a receber. Devolução de adiantamento em espécie tem aqui. Salvo. Ele vai lá e gera movimentação. Então, ó, gerou. Vou aqui no controle bancário e atualizo. Ele vai me mostrar. Vamos ver aqui. Acho que gerou algum problema. Deixa eu ver. É porque é Ah, em espécie é é em taxa espécie, perdão. tesouraria, né? Exato, gerando tesouraria, perdão. Acabei pegando esse. Então tá, se fosse outro, acabaria gerando, mas aí eu tenho o saldo do meu adiantamento, que está em 75. Posso adicionar, cobrou de novo. 75. Agora sim, vamos pegar aqui um de adiantamento. Deixa eu ver. Adiantamento. Vamos pegar outro aqui, deixa eu ver. Tudo de caixa que tem. Acho que não tem nenhum outro aqui específico. Não tem. Teria que criar um aqui, né? Se fosse de adiantamento. Então, eu vou pegar esse outro aqui, sei lá, eu acho que esse movimento de convênio é feio demais, né? Usar baixa de títulos a receber.
Eu vou usar mesmo, mas. É uma função bastante interessante, né? A gente faz adiantamentos aqui praticamente todos os dias, mas aí eu acho que a gente vai, na hora que a gente tiver craque mesmo no Tazi, a gente vai passar a usar, porque também eu posso fazer ele pelo contas a pagar normal, né? Ou não? Igual hoje eu faço. Hoje a gente faz o adiantamento, mas ele é um contas a pagar como um outro qualquer. Aqui é Opa, porque você falando trata aqui. ele de uma forma especial, né? Para ele ficar à parte. Exato. Porque depois você pode pegar algum relatório. Deixa eu ver aqui a carinha desse relatório de adiantamento, como que ele tá. Ah, ele tá bem simplesão, né? Não traz nada. Mas depois você poderia buscar, Eudimar, no seu controle bancário, ou até em outro tipo de relatório, qual que é o saldo, o que que você está fazendo só de adiantamento. Certo, entendi. Né? Então, aqui, ó, vocês podem ver que de acordo com esse filtro, do dia 9 do 7 até o dia 8 do 8, que é hoje, foi já adiantado R$ 1.980. Mas aí só falta devolver, né? Se só falta bater 195. Certo. Então, assim, é um controle legal. Vocês poderiam trabalhar fora? Poderiam, mas está aqui. Talvez valha a pena. Vale a Então, pena, sim, vale a pena. A gente. vale bastante a pena. Então, só revisando, muito simples os formulários do Tazi, tá tudo lá nos primeiros passos, tá? Aqui em primeiros passos tá tudo aqui, o que que é adicionar, salvar. Então, adiciona, eu vou falar quem é a pessoa jurídica ou a física, qual é o tipo de adiantamento que eu estou fazendo, a transação já vem selecionada. Quando eu salvo, ele gera um movimento aqui, né? Para esse controle. E quando a pessoa for me devolvendo, eu clico aqui em adicionar e devolvo, né? Talvez falta criar uma transação financeira assim, depois se puderem revisar qual a função que sai. Ou eu posso gerar um título a pagar, talvez eu não vou adiantar hoje, a pessoa me pediu, e quando aprovado eu gero um título a partir desse adiantamento, e aí cai lá naquele fluxo que a gente viu de borderô a Certo. pagar. Ok. Tá? Então é isso, pessoal. Assim, para hoje a gente tinha pensado nesses dois temas do borderô a pagar e do adiantamento pago. Parece que é pouco, mas acaba sendo muita informação. E aí amanhã a gente segue. Eu tinha colocado aqui no nesse bloco de notas, né? A gente vai ver aqui, ó, mudar um pouco a chave, né? Falar de digitação de adiantamento, que é coisa de paciente. É com adiantamento, então é de fora para dentro da instituição, a manutenção de títulos a receber, que nada mais é só títulos a receber, controle bancário, administração de cartões, tesouraria, fluxo de caixa e repasse. Isso mesmo. Certo. Estamos já agendados para amanhã, todos esses temas. Não, perfeito então. Ô, Tiago, você pode ficar um minutinho? Eu precisava falar com você a respeito da viagem. Tá bem, pode ser. Então é isso, só para liberar também o pessoal. Caso vocês tenham dúvida, podem procurar. Ou se tem algo para agora, podem falar que a gente aqui vê antes de finalizar. Alguma observação, pessoal? Kênia, Raislane, Joelma. Tudo ok? Então, finalizamos por hoje. Obrigado a